viado mesmo. Ah, vai tomar no cu, cara, não. Caralho. Seu filho da puta desgraçado. Você tá fudido. Pô, velho, você vai me escudar. Deixa esse infeliz aí, filma o quarto dele aí. Pô, você é foda, velho. Não. Ai, meu, tá meu ouvido. Ai, o meu não. Ai, meu. Cadê? Vamos ver agora.